Fala, rapaziada, beleza? Aqui é o Matheus Verdadeira Pesca. E hoje a gente tá aqui mais um dia pesqueiro aquarela pra poder dar uma pescadinha, né? Tamo aqui usando como isca a massa de sangue, tá? Massas lambari, iscas lambari. Olha isso, galera. Olha a liga dessa massa. Eu quis usar ela um pouco mais no meio termo aí, nem tão mole, nem tão durinha. Cara, uma liga sensacional. E estamos usando também aqui, galera, macarrãozinho pra pacu, tá? E tá aí, ó, a pampa aí com a massa e a pirá com o macarrãozinho. Tá muito mesmo. Mas é isso aí, cara. Vamos ver aí. Tomara que saia algum peixe, porque além do frio, se vocês estão vendo aí a água, tá um vento danado, tá ventando muito, mas é isso aí, cara. Pescaria, a gente tá em contato com a natureza, a gente tá agradecido por estar na beira do lago, e é isso aí, galera, bora pescar e ver qual é que é. Aí, galera, depois de muito tempo, um dia difícil demais, olha o jeito que a Top Carbon tá. É lumes, papai. Estão brigando com o bicho. Ele tá brigando na flor d'água, cara. Vamos rezar pra ser jumbaguazão. Já tem cota que eu tô assim já. Difícil achar o peixe. Mas se Deus quiser, a gente vai tirar. Se Deus quiser. É isso aí, galera. Torce aí por mim que hoje tá difícil. Mas a gente não desiste, não. Se Deus quiser, o baguazão vai sair. E tá aí, galera. Dourado top platino arrebentando. Arrebentando. E tem pressão aqui, viu, galera? Não tem drag aberto, não. Aqui tem pressão. Ó. Ó. Cê tá doido. Linha top essa, hein, galera? Marca esse nome. Dourado top platino. Aqui tem pressão. Você tá brigando com o peixe há 20 minutos. Um peixe de mais ou menos uns 15, 16 quilos. E olha o que acontece. Olha o que me acontece. Ah, meu pai. Ah, cara, eu não acredito nisso. Mas pescaria tem dessa, galera. Pescaria tem dessa. Não adianta ficar bravo. É amarrar outro anzol e correr atrás de outro bicho, atrás de outro tamba. A ação hoje de fundo tá bem difícil, na superfície também. Esse foi uma luta pra pegar. Mas tá bom, graças a Deus. Já deu uma animada. Bora atrás de outro aí, que se Deus quiser tem mais. Aí, rapaziada, vou falar pra vocês, viu? Briga boa, mas foi burrice minha, viu? Que se eu não tivesse forçado, o nó não tinha desfeito. Desfez o nó. Anzolzinho sem farpa, tá, galera? Era um chinozinho 6. Então não tem problema. O bichinho vai conseguir expelir. E foi uma fisgada daquela, cara. Mas tão daquela que tava no beiço, cara. Não tinha chance de cortar nem nada. Foi burrice minha. Eu travei muito peixe. E aconteceu isso aí, entendeu? Então pesca isso aí, galera. Tem dessa, a gente vai aprendendo com nossos erros e bora pra frente. Bora tentar pegar mais um peixe. Hoje tá um dia bem difícil, como eu falei pra vocês. Tá difícil na massa, tá difícil em esquinha de fundo, tá difícil na cevadeira, mas nós vamos tentar. Deus abençoe e a gente consegue pegar mais um peixinho aí, se Deus quiser. Vou mostrar pra vocês. Aí, galera, mais um, graças a Deus. Mas esse a gente não tá forçando, não. Vamos deixar o bicho cansar pra tentar tirar ele, se Deus quiser. Conseguir tirar uma fotinho pra vocês. Se Deus abençoar, esse aqui sai. Tamo junto. E mais uma vez, galera, confere essa linha, viu? Porque olha, eu vou te contar. Que linha top. Top mesmo. Essa aí vai fazer parte das nossas pescarias durante um bom tempo, viu? Que linha sensacional, cara. Nunca vi. Igual essa eu nunca vi.
E mais uma vez o Bruto escapou. Rapaziada, hoje não tá pra gente não, cara. Hoje tá difícil, cara. Mas é isso, cara. Bora atrás de outro. E aí, galera, pausa pro almoço. Risolinho, refrigerantinho. E é isso, galera. Só salientar aí pra vocês que a pesca não se trata só de peixe. Pra mim, a pesca sempre foi um algo maior. E se você conseguiu pegar sua panela hoje, no ano, na semana, agradece. Se você tem o que comer, acordou bem, acordou com saúde, agradece. Se graças a Deus você e toda a sua família acordou muito bem, com saúde, com comida na mesa, agradece, galera, porque a gente está vivendo um momento complicado, momento difícil, mas com a graça de Deus a gente vai conseguir sair dessa. E é isso, galera. Vamos almoçar. Já já, se Deus quiser, tem o segundo turno. Bora lá. Bate tilápia, bate carpa. Cadê o tamba? Nem cara do tamba. O tamba tá fechou para almoço. Fechado para balanço. Mas é isso aí. Enquanto tiver esperança, nós também. Hoje, se Deus quiser, daqui a gente sai com tamba. Com a graça de Deus. Vamos que vamos. Galera, não vou conseguir filmar direito porque pescar sozinho, vocês já viram. Mas aí, ó. Na de alho, cara. Na de alho. Clebão. Falo pra vocês, entrem em contato aí com o Clebão. Peça já as suas raçõezinhas também aqui. Vale a pena. Vou tirar o bichinho aqui. E rapaziada, por hoje foi isso. Agora é ir embora, meter o pé, graças a Deus. Pescar sozinho é foda, cara. É foda. Você quer tirar foto, não tem como. É complicado. Mas tá valendo, cara. Tá valendo. Graças ao bom Deus conseguimos, cara. Perdemos um que eu estimo ter mais de 15 quilos. O outro eu não cheguei a ver, mas estava dando muita cabeçada, então creio eu que era peixe um pouco menor. E esse aí, cara, graças a Deus, a gente conseguiu tirar. Não conseguimos tirar foto, como eu falei, mas não importa, não tem problema, cara. Eu já fico muito feliz de ter gravado esse stories. Já soltei ele, tá? Ó, já soltei ele. Vamos conscientizar, galera. Não dá para tirar foto, não dá para fazer muito a 9 horas. Peixe pra água, velho. Peixe pra água, senão o bichinho fica zoado, tá ligado? Senão o bichinho fica zoado, tá ligado? E a gente não quer isso. A gente quer preservar. Quer ter, né? É isso que a gente quer. Então você viu. Demorei nada, cara. Demorei nada. Tentei buscar um help aqui no pesqueiro, mas acho que tava todo mundo meio ocupado aí. Não tinha ninguém aí pra poder dar uma mão, mas tá valendo, galera. Graças a Deus. Aí, ó. Pesqueira aquarela. Quem tiver oportunidade, cola. Cola que aqui tem tamba, velho. Aqui tem tamba. Eu falo pra você, hoje tava hard pra cacete. Tamba não tava querendo subir, não tava querendo massa, não tava querendo nada, cara. Nada, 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 nada.